Cidade no Jesus. I'm very happy that I speak Portuguese. Eu estou muito feliz. Não, eu falei em português. This is the second word that I know. The first one was obrigada. Essa é a segunda palavra que eu sei. A primeira é obrigada. I'm very happy to come back to Curitiba. It's one of my favorite cities in Brazil. Eu estou muito feliz de estar de volta em Curitiba. É uma das minhas cidades favoritas no Brasil. Because here people is very open for a new experience, for spirituality, for open their abundance and they want to learn. Porque as pessoas aqui são muito abertas à espiritualidade, elas querem aprender, estão abertas à abundância, a receber abundância. And only powerful people could be ready for life changes. E somente pessoas muito poderosas estão abertas para receber as mudanças nas suas vidas. That's why I'm here. Esse é o motivo de eu estar aqui. Because I was called by my spirit to come here and to bring the knowledge from my tradition. Porque eu recebi um chamado do meu espírito para vir até aqui e falar dessas tradições. This is very old Slavic tradition. É uma tradição muito antiga e eslava. A lot of shamanic roots, a lot of ancestral roots in it. Tem raízes, tem muitas raízes xamânicas, ancestrais. And the topic today that we chose, because I am here 3 days and each day we have very active program. Eu estarei por aqui em Curitiba por 3 dias. Nós temos um programa bem ativo. Cada dia tem um tema específico a ser abordado. Today the topic is about how to open the flow of abundance. E hoje o tema é como abrir o fluxo da abundância. It's now very important. É algo muito importante. Because I see that usually a lot of people they have power, they have energy, but they don't know how to use it in the right way. Porque eu tenho visto que há muitas pessoas que elas têm a capacidade, elas têm muita energia, mas elas não sabem como fazer da maneira correta. Yeah. Especially women, they have a big potential to achieve everything in this life. Especialmente as mulheres, elas têm um grande potencial para conquistar o que quiserem nessa vida. Because they have emotional power, sexual energy, but there is a special secret how to direct this energy to your purpose. Porque elas têm uma grande energia, uma energia muito especial, tem a energia sexual, tem energia para agir. E can you repeat, please? Today, don't worry. Today we already spoke about some reasons why we block our abundance. E hoje a gente vai justamente conversar sobre os motivos pelos quais a gente bloqueia esse fluxo da abundância em nossas vidas. Yes, and I saw very good results. Women are very open to experience more. Eu tenho visto muito bons resultados das pessoas, das experiências que as pessoas têm relatado. Because of course we are all tired from all these limits, all this prison, all this influences that we have in this life. Porque com certeza eles estão todos muito cansados de todos esses limites que se colocam, dessas prisões que bloqueiam a abundância. And we should say it's enough, I want to change it. E nós devemos dizer: chega, eu quero mudar. Mm-hmm. Yes, also we'll have a very beautiful, powerful ritual to how to create the relationship with the spirit of money. E nós vamos ter um ritual muito lindo no qual nós aprenderemos como criar um bom relacionamento com o espírito do dinheiro. Because very often the spirit of unluck and poverty attack people. Because they don't build the right relationship with the spirit of money. Porque é muito comum que as pessoas sejam atacadas pela má sorte, pelos bloqueios, e é justamente por não saberem se relacionar da maneira adequada com o dinheiro, com o espírito do dinheiro. They are afraid of spirit of money, yes, or say that it's dirty energy or slavers. Ou elas têm medo dessa energia, desse espírito do dinheiro, ou elas são escravas do dinheiro, elas pensam que o dinheiro é algo sujo. And of course he doesn't like it. E é óbvio que o dinheiro não vai gostar disso. So today this very powerful day, the first day I'm here. Então hoje é um dia muito poderoso, esse primeiro dia que eu estou aqui. And tomorrow we will go forward. E amanhã a gente vai continuar. And we will work with more women empowerment. E amanhã vamos trabalhar mais com esse empoderamento da mulher. And purify karma of women lineage. E vamos purificar e trabalhar com a purificação do karma da linhagem da mulher. We will do very strong ancient Slavic ritual of energy womb purification, uterus purification. E a gente vai fazer um ritual muito poderoso de purificação do útero para purificação da linhagem ancestral da mulher. To unblock her power and to harmonize, to heal her relationship, her life in all spheres.
para desbloquear os relacionamentos, para que ela possa ter melhores relacionamentos, desbloquear todos os fluxos e se liberar dos medos. Yes. And the third day, the most important ritual will be Belt of Aphrodite. Então, o primeiro dia é muito especial, o primeiro ritual é muito especial, que é o ritual do cinturão da Afrodite. Yes, this is a special ancient tradition how to protect the relationship. É um ritual muito especial, é muito antigo e é para justamente aprender a como proteger a ancestralidade e os relacionamentos. And all these 3 days will be just preparation for meeting the new year. Então esses 3 dias serão apenas preparativos para o grande evento que vai ser do ano novo. Because if we want to create, to build a strong program for the 2019, we should purify to prepare to this. Porque para poder criar realmente um programa forte para iniciar 2019, um poderoso programa para 2019, primeiro precisamos nos purificar. Yes, and all are invited to join our 4 days retreat from 24th December, 23rd of December, astrological portal to help together to build this strong, powerful program for the next year. Então eu convido vocês a participarem desse retiro, que na verdade vai ser um grande portal que se abre todo o solstício no dia 21 de dezembro, e é um retiro de 4 dias que é justamente para ter para programar um 2019 abundante, cheio de poder. Yes, in relationship, in health and in abundance. Nos relacionamentos, na saúde e para a abundância. We are magicians. Nós somos mágicos. We really can create our future. Nós realmente podemos criar o nosso futuro. And these ancient tradition methods, they give 100% result of effectiveness. Essas tradições antigas, elas têm 100% de resultado. Because I use these methods, this knowledge for myself more than 20 years already. Eu mesma uso todos esses métodos há mais de 20 anos para o meu próprio sucesso. And I see how it helps many thousand people all over the world. E eu posso dizer, tenho usado isso e tenho ajudado muitas pessoas ao redor de todo mundo. Every 2 months I travel. Before I come to Brazil, I was in the United States, in Spain, in Germany, and all everywhere people need this knowledge. A cada 2 meses eu estou viajando em lugares diferentes. Antes de vir para o Brasil, eu estava nos Estados Unidos, na Espanha. E é incrível como esse conhecimento ajuda muitas pessoas, levando esse conhecimento. It's my mission to help. É a minha missão, ajudá-los. Good, very good.